Saudações, senhores, saudações, YouTube fanplayers, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Pokémon TCG Online aqui no canal. Meu nome é Ricardo Todd, se você não me conhece, muito prazer, e se esse está sendo seu primeiro vídeo, não esquece de clicar aí no botão de inscreva-se, deixe o seu like e também seu comentário, pois isso ajuda aqui no engajamento do canal, para que outras pessoas conheçam. E se você gosta e quer mais vídeos de Pokémon TCG, não esquece de me seguir aí nas redes sociais, eu sempre falo isso aqui, beleza? Senhores, eu vou jogar hoje de Rapid Strike, não, esse é o vermelho, tá? Eu vou jogar com o Ursão Vermelho hoje, né, que no caso é o golpe decisivo, o Urshifu, tá? Eu já fiz um vídeo jogando com o golpe fluido do Urshifu, e a gente vai ver aqui quais das duas variantes é a melhor, né? Eu, particularmente, eu sou mais fã do Urshifu azul, mas o Urshifu vermelho é bem interessante, pois ele é um atacante muito mais agressivo do que o Urshifu azul, tá? Já que a ideia do deck é basicamente fazer um golpe decisivo, é fazer um golpe pra nocaute, beleza? Então, qual que é a ideia aqui? A gente vai bater sempre com o golpe único G-Max, que é um golpe que dá 270 de danos, tá? Por um custo de 4 energias, sendo 3 lutadoras e uma incolor, tá? E ele passa por cima de todos os efeitos aí que o oponente tiver, então ele mata as Amazenta. É um ataque tipo que ele bate por cima de tudo, tá? E 270 é a vida dos nossos Pokémon aliados que a gente tem dentro do formato. Então a gente consegue montar Richizard, Picarom, Mewtwo, tudo no hit, tá? E como que a gente vai fazer pra energizar esse ataque rápido? A gente vai fazer isso com o Houndoom, tá? O Houndoom, ele tem a habilidade chamada Rugido Golpe Decisivo. É uma habilidade que faz com que uma vez por turno você possa buscar uma energia Golpe Decisivo e ligar em um dos seus Pokémon. Lembrando que essa energia, ela é uma energia que ela vale como um tipo noturno e um tipo lutador. Então assim, quando você busca essa energia fazendo essa habilidade, você põe 20 de danos no Pokémon, tá? E isso vai aumentar a força também do ataque do Pokémon em 20. Então é bem interessante, porque além dela valer dois tipos, ela faz com que o ataque golpe único bata mais do que 270. Você consegue chegar até 330 de vida, que consequentemente é a vida do Urshifu, tá? Com 4 energias dessa, você bate dos 350, ou seja, você leva qualquer Pokémon V-Max do formato com um ataque só. Então é um ataque extremamente forte. Claro que tem aquele problema de você descartar as energias, mas para resolver esse problema, a gente vai aqui com 4 urnas da vitalidade, que é uma urna que faz com que você recupere 2 energias golpe decisivo da pilha de descarte. Então você consegue recuperar essas energias especiais tranquilamente. Só para lembrar vocês, a habilidade do Houndoom é uma coisa que a gente chama de habilidade estacável. Então, quanto mais Houndooms a gente tiver no banco, mais habilidades a gente consegue utilizar, beleza? Então a gente coloca 2, 3 Houndooms no banco, e utilizando a habilidade, a gente consegue acelerar as energias pro Urshifus. O Urshifu regular também é bem bom. O urso regular, no caso, ele é bem bom, tá? Seu golpe impactante, 180 de danos, é um ataque bem sólido pra nocautear alguns pokémons V do formato, tá? O próprio Picarão morre da fraqueza, Eternatus, tá? E esse ataque também consegue ganhar o bônus da energia golpe decisiva, né? Então ajuda bastante. Seu primeiro ataque, Aguçar, também é bem bom. Você procura por 2 energias lutadoras do seu deck e liga nesse Pokémon. Então essas energias precisam ser básicas, tá? Ou energia... No caso, eu creio que a outra energia que a gente tem, que é a energia especial de luta, também consiga ser buscada com ele. Mas a gente vai com 4 energias básicas de luta pra gente conseguir buscar essas energias pra ligar no Urshifu, beleza? A gente vai aqui também com um bergaminho. Esse bergaminho é bem interessante porque é um ataque a mais que a gente ganha no Pokémon golpe decisivo que tiver com essa carta. Então você liga ele no urso ali, o oponente causou um dano, você pode bater com Ilha Furiosa, é 10 de dano e mais 10 para cada contador de dano que o oponente tiver, que o oponente tiver causado em você. Então vamos supor que a gente tem lá um Urshifu com 320 de dano, um V-Max com 320 de dano. A gente vai ligar o bergaminho, uma energia, você pode bater 330 de danos, tá? Com a Ira Furiosa por uma energia. Então você consegue levar qualquer coisa. É um bom item pra você ligar no Urshifu, mas como ele é muito situacional, a gente só utiliza uma cópia dele, beleza? A gente vai aqui também com o Mewzinho, porque a gente precisa proteger os Houndooms no banco, né? De possíveis Urshifu V-Max. A gente tem também Cramorante, enfim, atacantes que acertam o banco. O Mew é excelente por causa da sua habilidade que protege o banco desses ataques, tá? Como a gente precisa muito de Houndoors no banco, e o Urshifu V-Max, né, no caso o azul, ele consegue nocautear esses Pokémon no banco, então a gente precisa ter um Mew pra proteger deles, beleza?
A gente vai aqui com o Crobat também, habilidade do Crobat para comprar cartas. Vamos aqui com o Dedenne também, habilidade para comprar cartas. Então são pokémons de suporte, tá? E a gente tem aqui também um Jirachi GX, que ele tá aqui para tirar a fraqueza do Urshifu, já que algumas listas estão tecando Mewtwo, né? O pessoal tá utilizando Mewtwo na lista para bater na fraqueza, tá? Para nocautear. Então, utilizando o Jirachi, você tira essa fraqueza psíquica dos seus Pokémon. Então, automaticamente, colocou o Jirachi no banco, você não tem mais fraqueza ao tipo psíquico. Então, você consegue jogar bem contra Mewtwo, dependendo, lógico, da situação, beleza? Bom, o restante é algo muito auto-explicativo. Nós vamos com 3 bolas de nível para buscar os Houndours, tá? Que, no caso, é a versão básica aqui. Lembrando que essa versão básica também ela é golpe decisiva, então ela também aceita o bônus da energia. Em algumas partidas, como por exemplo o Meripari, ele é um excelente Pokémon para se atacar, já que os Pokémon Meripari tem pouca vida, tá? A gente vai aqui também com 4 bolas rápidas para buscar os outros Pokémons do baralho básicos. Vamos com 3 comunicação Pokémon para poder alternar entre todos os Pokémons do deck, pegar as evoluções. Vamos aqui com 2 grandes bolas para a gente conseguir estar buscando Pokémons do deck também. Então a gente tem várias formas de busca aqui. 3 substituições para a gente conseguir recuar. A gente vai com 4 urnas da vitalidade para recuperar a energia especial. 3 torres das sombras, que é um estádio especial para os Pokémon golpe decisivo, tá? Uma vez durante sua vez de jogar, você pode descartar uma carta golpe decisivo, seja ela um outro estádio, um Pokémon, uma energia, tá? E fazendo isso, você pode comprar 2 cartas. Então, ela é uma carta, um estádio que dá consistência para o baralho de acordo com a nossa temática aqui de golpe decisivo. A gente vai aqui com 3 marines para a gente mexer na mão do oponente. Vamos aqui com 2 ordens da chefia para a gente dar alvo em algum Pokémon do oponente. 4 professoras, né? 4 pesquisas de professores para a gente conseguir limpar nossa mão e fluir também com o nosso jogo. Pergaminho, já expliquei para que serve. A gente vai aqui com uma energia de captura, como se fosse mais uma forma de busca do baralho, tá? A gente vai aqui com 4 energias especiais e vamos aqui com 4 energias básicas, beleza? Então, basicamente é isso. Se você quiser mais explicações para esse deck, você pode colocar aí nos comentários, tá? E eu vou jogar 2 partidas com esse deck, tá? A gente vai ver aí como é que ele se sai contra 2 decks populares dentro do formato atual. E não se esqueçam aí de deixar o seu feedback, caso você goste desse Urshifu. Qual Urshifu você prefere? Urshifu azul ou Urshifu vermelho? Coloca aí nos comentários pra eu saber. Fechou? Então é isso. Bora pra gameplay e eu já volto. Muito bem, senhores, bora lá então. Primeira gameplay aqui com um baralho de Single Strike Urshifu. Cara, eu tô jogando contra o meu amigo Gabs Batista. Pra você que não conhece, é um dos meus parceiros lá no Team Challenge. Pra que você que acompanha as minhas lives já sabe quem é também. A gente tá fazendo aqui uma série de partidas, tá? Porque eu não tô jogando na ladder. O pessoal anda concedendo muito e anda ficando difícil pra gravar, beleza? Bom, primeira gameplay com deck, hein? Vamos ver como é que funciona. Tudo que eu sei aqui, que o ideal é a gente montar de 2 a 3 Houndours, beleza? E a mão tá legalzinha. Vamos lá, a gente vai enfrentar aqui um Eternatus, tá? Em sua versão mais tryhard. E não, essa partida não é vantajosa pra nós, apesar da gente bater na fraqueza, tá? Porque a gente utiliza de recursos... É melhor, o Eternatus, né, no caso. O Eternatus utiliza de recursos que conseguem contornar a fraqueza dele. Ele tem aí energia de proteção de fraqueza, ele usa martelo, então é bem complicado pra gente. E a gente tem um custo elevado de energia, a gente vai com 4 energias pra atacar, beleza? Bom, vamos lá, ele colocou Eternatus e passou. A gente vai de Urshifu, vamos usar essas bolas de nível pra gente buscar os Houndours, né, o mais rápido possível. É, isso aqui facilita muito no setup dos Houndours, tá? Vou pegar um segundo Urshifu, porque a gente tá jogando uma partida onde tem mais de um. Posso ligar uma energia aqui. Cara, é muito... Ele consegue matar, isso que é osso, cara. Vou fazer uma switch aqui. Não recomendo fazer essa play, mas eu não dei uma boa olhada no deck pra ver e eu torço pra que o meu Crobat esteja aqui. Alguém deu um follow no meu canal enquanto a gente tá conversando aqui. Obrigadão aí pelo follow, mano. Seja lá quem for aí que apareceu. Deixa eu até olhar aqui quem foi que me deu esse follow. Grande LJ, LJ Darkrai dando follow no canal da gente, mano. Qualidade. Qualidade mesmo. Bom, vamos lá. Vamos de Crobat aqui. Quero ver se eu pego mais um Houndour. Perfeito. A gente vai descartar esse Jirachi, ele é inútil nessa match, tá? Pegar mais um Houndour aqui.
E só isso, tá? Próximo turno eu faço essa Marnie e quebra o estágio. Vamos aqui com aguçar e torcer aí pra gente conseguir buscar recursos no próximo turno. É até bom pra limpar o deck também. Duas energias. Beleza, três Roundors, dois Urshifus. Banco perfeito. Três Roundors, dois Urshifus, temos energia. O meu medo é só. O único problema, né, na revés desse turno foi realmente fazer o. Descartar o Urshifu VMAX. Mas tudo bem. A parte boa é que ele fez aqui um Eternatus com duas energias regulares. Então a gente já tem como bater nessa fraqueza aqui. E mesmo que ele nocauteie esse Urshifu, a gente tem outro pra tá nocauteando ele. Então, tipo, essa situação aqui, ela tá favorável. Beleza. Fez ali o Zigzagoon. Lembrando que ele precisa colocar 6 Pokémons, mais esses 10 do Zigzagoon, pra ele conseguir o nocaute, tá? Ele vai fazer o quinto agora, que ele vai pegar no Crobat, né? Ele consegue, né, fazer um nocaute por causa dos Yveltals também. O Yveltal recua de graça. Três switches, isso aqui é muito legal. O sexto Pokémon, e agora ele consegue o nocaute. Não tem problema ele conseguir esse nocaute. Assim, a gente precisa fazer dois Roundors, cara. Dois Roundors. Automaticamente nós precisamos fazer dois Roundors nesse turno. Automaticamente. Beleza. Ele fez ali, nocauteou. E vamos que vamos. Vamos quebrar o estádio aqui. Eu posso ligar essa energia. Mas eu vou manter por enquanto tudo assim, tá? Tem a opção do Dedenne também. Eu quero deixar esse slot vago pro Dedenne. Vamos só fazer a Marnie. Ó, a gente tem a opção do Dedenne. Deixa eu só ver como é que tá aqui, se eu tenho energia. Eu tenho uma energia pra voltar. Vou fazer a bola rápida aqui pra pegar um Pokémon pra trocar ele pelo Dedenne com a comunicação, tá? Vai voltar essa energia. Não sou muito fã de ter que descartar essa mão aqui, mas eu não tenho outra opção. Eu realmente preciso pegar os Roundels e também o Rapid Strike Urshifu, tá? Então, vamos baixar aqui. O Rapid não, né? O Single Strike. Não compramos nada, isso é ruim. Vou fazer o estádio aqui no estádio. Dois Roundels. Caramba! Aí jogou bola, hein? Comprei logo os dois, mano. Aí jogou bola. Vamos aqui. Com a habilidade do round. Puxando as energias. Rugido. Golpe decisivo. E, cara, a gente consegue nocautear ele na fraqueza. Uma delícia. Vamos ligar aqui o pergaminho. E golpe impactante já nocauteia. Ele não tem a proteção de fraqueza. Isso dá 480. E acelera muito o nosso jogo. Porque, tipo, ele não tem nada no banco que ele consiga fazer alguma coisa. Ele descartou ali um Eternatus. E a gente tá numa situação muito favorável. Muito, muito mesmo. Porque o Eternatus não tem aceleração de energia. Nós temos o terceiro round na mão. Então, tipo, eu só preciso do boss pra tá buscando. Ó, ele já até mandou um coraçãozinho quebrado aqui. E acho que ele vai mandar um belo. Ele vai conceder agora. Porque ele perdeu o atacante dele. Eternatus não tem aceleração de energia. É complicado mesmo para fazer alguma coisa. Então, cara, o deck rodou fino. Essa o deck rodou fino. Essa o deck quis. Bora para mais uma então, ver contra outro tipo de baralho como é que isso aqui se comporta. Bora então. Muito bem, senhores. Sejam bem-vindos a mais uma gameplay. Bora que bora. Eu vou ser primeiro agora, porque vai dar bom. Eu acredito. Eu boto fé. Vamos de round. Não veio nada. Não veio nada, meu Deus. Não veio nada. Vamos de round. Vai pegar um Blouse aqui. Cara, mano, contra Blouse, velho. Blouse você fala um. Cara, a gente pode bater de round, né? Não. Cara, eu vou baixar o Urshifu. Cara, eu não vou poder atacar no próximo. Vou baixar o estádio. Vou fazer o estádio na urna. Pegamos mil. Mil é legal. Mas eu tenho a comunicação também. A comunicação é muito legal. Eu posso, quer ver? Trocar esse VMAX. Vou perder essa Marnie. Não era uma opção muito viável perder essa Marnie, mas eu quero colocar os Pokémon no banco, certo? Então, vamos pegar um Roundor. Não. Roundor não.
microcéfalo, né? Vamos pegar o Houndour. Vamos baixar o Mew. Vamos fazer switch no Mew. Deixa a Marnie na mão. Próximo turno, tá? Eu tava pensando realmente se eu queria colocar um Dedenne no banco também. Não sei se compensava colocar esse Dedenne, mas eu acredito que o melhor seria essa mesmo. Beleza. Ele veio ali com Soldadora, tipo, eu sei que ele tem Cramorante no deck, não sei se é Clarcephalon, mas creio que ele tem um Cramorante no deck. Baixou um Goon, ligou a energia, Mewtwo, só pra ter que gastar uma energia só. Voltou a Soldadora pro topo. Dedenne. Ó, oh, gosto, porque ele, tipo, descartou uma Soldadora, eu sei que ele tem outra na mão. Essa match, ela é ruim, tá, pra nós. Porque ele é básico, né? Mas tudo bem, a gente vai se a gente conseguir evoluir os dois Houndours, a gente consegue voltar batendo pra nocaute. Beleza, mais um Houndour e Marnie. Ó, a gente tem duas bolas de nível, mas não temos nada pra buscar. Vamos aqui. Com a terceira bola de nível, eu não preciso desse outro Houndour, cara. Eu posso até recuar. Eu realmente não tenho nada aqui, ó. Se eu ligar uma energia aqui pra trazer outro Urshifu, eu não tenho nada aqui pra buscar recurso, cara. Eu tenho 4 Houndours e nada. Tipo, não compensa fazer o aguçar. Por quê? Porque o estágio dele tá mandando na partida. Ele vai me matar na volta, cara. Tipo, o que eu posso fazer é recuar, tá numa zica aqui e passar. O revés de usar a bola de nível é que você não consegue pegar o Houndoom, né? E por isso você tem que usar a comunicação pra tentar pegar esse Houndoom, né? Ou, se você usar o incenso, você pega o Houndoom, mas não pega o Houndour. Então, tipo, é uma situação bem complicada. Essa partida aqui, ela é complicada por causa da troca de prêmio. Vou subir o Houndour aqui só pra... O cachorrinho só pra... entregar prize mesmo, porque eu realmente não tenho nada nessa mão. Não tenho nada nessa mão. Beleza. Charizard, energia. Descartou Jirachi. Pegou ali as duas energias de fogo. Descartou a bola rápida. Crobat. É isso, né? Caute aí, senzão. A gente tá numa situação muito complicada. Eu, tipo, vou subir o Urshifu, mas... eu realmente preciso de um supporter. Não temos nada. Nada, nada, nada. Nada, nada, nada. Vou fazer um boss order aqui e vou... bom, ele tem uma rede, só no descarte. Cara, vai ser o Regizard, né, mano? Porque aquele... esse bem que de todo... é, se eu colocar o Regizard, ele faz soldador e energia do turno 230. Tem que ser... se eu for o Mewtwo... é, ele pode fazer uma rede. Vou puxar o Dedenne. Temos nada. Passei. Tô zicado. A minha Marnie me destruiu, cara. Tipo, ela colocou nada na minha mão. Colocou, tipo, só o que eu não preciso. Consegui buscar os Houndours rápido, mas depois travei, né? A gente comprou muito mal nessa partida. Tentei esse boss aí pra forçar ele a ter que gastar da mão, mas, tipo, ele consegue levar tudo com o Blacephalon. Mais 2 prêmios. 50, ok. Tá, vamos ver se eu compro um Dedenne aqui. Não temos Dedenne, mas temos Houndoom. Mas ainda assim é bem ruim. Vamos pegar um Houndoom. Habilidade. Tirar as cartas, dar os recursos do deck. Eu não vou usar a urna por enquanto, por causa que eu quero tirar cartas do deck. Vamos tentar outro boss aqui. Vou puxar novamente o Dedenne e é isso. Vai lá.
O round não é uma opção boa pra atacar, tem que colocar muita energia nele e ele, com duas energias especiais, ele bateria 90, então, tipo, não é uma opção pra trocar com o Blacephalon. Tá, ligamos uma energia. É, no caso, ele ligou uma energia. E bola de fogo circense aí de novo, se não vir um cristal. Incendiar, ok. Cara, ele tá zicado, hein, mano. 60 de danos. Tá zicado, hein? Ó, uma energia. Eu vou fazer uma play aqui arriscada, tá? Só porque eu quero tirar recursos do deck. Deu 3 energias. Cara, eu não vou poder fazer essa play. Vamos tentar puxar as duas energias pra ver se... Só pra forçar ele a nocautear e também pra ter um atacante. Será que ele tá tão zicado assim? Se bem que pra ele não é difícil, cara. Aí, ligou uma segunda energia no Rexxard. Esse deck realmente roda 3 energias. Ele tem 13 na mesa. Porque tem 8 aqui, ó. Ele deu o boss pra estalear e bateu de incendiar. Ele não tem mais energia. 14 geralmente roda. Então, tipo, ele tem 8 no descarte, mais 3 aqui são 11. Com 2, 13. Com 1, 14. A gente não pegou nada até agora. Eu não consigo recuar esse round mesmo com a... Com a urna. Deixa eu ver. Eu ainda tenho uma energia. Vou ligar no round 1 só pra puxar. E é isso, vai, né? Ele não tem mais energias, cara. Tem que torcer pra ele não comprar o cristal de fogo, né? Porque já já ele compra. E aí a gente consegue fazer alguma coisa. Aproveitar que ele tá travado desse jeito. Beleza. Rede é complicado. Ele consegue dar um dedene agora. Jirashi. Também é ruim, porque ele consegue buscar o recurso. Ó, pagou o recuo. Ele tem 10 energias de descarte. Tudo que ele precisa é de um cristal de fogo. Rede recolhida. Até então ele não achou o cristal de fogo. Próximo turno eu faço a urna, volto minha energia, pago aqui e subo o Urshifu pra atacar. Mewtwo vai voltar a soldadora. Passou, beleza. Conseguimos mais um turno pra atacar. Tá, vê a urna. Vou fazer a urna aqui. Voltar essa energia. Usar a habilidade do round 1. Pagar o recuo. Não, nem preciso pagar o recuo. Eu posso bater. Se bem que eu posso bater com esse round mesmo, eu já tô levando, né? O que seria uma troca bem legal. Eu vou só bater mesmo com presa sombria. Compramos uma bola rápida. Excelente. Próximo turno tem DDN. Ele vai matar o round. Eu vou fazer bola rápida, DDN. Vou atrás do Urshifu VMAX. E vou tentar matar ele. Matar o Rexxard com o Urshifu VMAX. O problema é que, tipo assim, ele já tá, vai ficar 3 prizes. E a gente vai ter que acelerar a energia ligando da mão. Porque senão ele consegue matar com o Blaster. O Blaster falou ali, ele, tipo, ele faz oricório e tal. Vai comprando os cristais de fogo. Não é uma opção utilizar o outro Urshifu. Se bem que eu posso também. Em vez de atacar com o VMAX, eu posso fazer o quê? Eu posso matar um bicho dele no banco, um DDN, sem evoluir. Porque aí ele vai comprar 2 prizes. E depois o outro Urshifu eu mato... essa é a play. Preciso de um boss. Eu vou precisar de mais um boss. Eu tenho 2. Se bem que tem o DDN, né? Eu vou ter que pôr um DDN no banco. Ah, ele passou. Perfeito. Bom, vamos lá. Vamos descartar aqui. Vamos pegar o DDN. Eu posso matar ele com... Eu não tenho boss, eu vou ter que comprar o boss do Prize. Vamos pagar o recuo. Subir esse Urshifu. A gente volta. As duas energias. Dedene. Eu não vou ligar as energias com a habilidade. Mais um round. Liga aqui. Quebra o Stadium. Posso fazer Marnie, não tem problema. Tipo, vai ajudar ele em algum ponto? Talvez.
Mas a gente vai ficar na win condition. Não vai evoluir ninguém por enquanto, nem fazer as habilidades. Vamos fazer aqui a torre. Beleza, mais um round. E eu só preciso do boss. Bate aqui com o ataque do tipo normal. Boss. Droga. Bom, ele subiu o Rexizard. Isso é bom. Ele deve ter prizado muito cristal de fogo, né? Porque, tipo, até agora eu não veio nenhum. Esse deck roda 4. Cara, ele deve ter prizado 3 cristais de fogo. Tá, me deu um carimbo. Compramos o Shifu da Vitória aqui, cristal de fogo. Ele vai fazer a soldadora? Não, não fez. Ligou a energia. Bateu de Rexizard, a gente ganha. Bateu de Rexizard. Vamos ganhar nesse próximo turno, porque a gente tem o VMAX na mão. Caramba, deu bom, cara. Achei que essa match eu ia perder, juro pra vocês, mano. Juro pra vocês que eu achei que ia perder. Vamos evoluir aqui. Ligar a energia. E golpe único G-Max pra 330 de dano. Nocaute, finalizamos aí o Rexizard e com isso eu ganho a partida. E é isso, senhores. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Mais uma vez, quero agradecer o Mano Gabs aí por ter me ajudado a gravar aqui as gameplays. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like. Esse deck é interessante, mas é... o Rapid Strike, né? O Urshifu Azul, ele é muito melhor, pois ele exige menos recursos para você ter que montar ele. Esse deck é muito dependente dos rounds e você tem ali a chance de não conseguir achar os rounds no momento certo, que nem aconteceu. Eu só ganhei de fato essa match porque o meu oponente travou, né? No caso, o Gabs travou. Agora, se ele não tivesse travado, cara, num jogo fluido, sem 100 a 100, duvido muito que eu ganharia essa partida, porque o Blast Cephalon faria diferença nessa match, beleza? Então é isso, eu vou deixar o decklist na descrição, não esqueça de me seguir nas redes sociais, se você é novo aqui no canal, tá? Me segue no Twitter, principalmente, que é a rede onde eu mais posto listas de torneios que eu jogo. Também na minha rede de stream roxa, eu faço live streams praticamente todos os finais de semana, tá? Jogando campeonato, jogando na ladder, trocando uma ideia. Então, cara, passa lá que vale muito a pena, fechou? Então é isso, eu vou ficando por aqui, amigos, um forte abraço pra vocês, valeu, falou e a gente se fala no próximo vídeo, fechou? Fui!